Carro das pamonhas passando por aqui. Pamonhas gostosas, milho verde temperado, bolo de milho verde, moral, suco de milho verde, uma delícia. Venham comprovar. Estamos parando por aqui no instante, seja breve. Senão o mundo vai embora e a garota no chão. Pamonhas, pamonhas, pamonhas. Atenção, atenção. Pamonhas Arujá, 37 anos, fazendo sempre assim. Entregamos qualidade e preço justo. Pamonhas Arujá, essa é boa. Aceitamos cartão de crédito e débito. Pamonhas, pamonhas, pamonhas. É o carro das pamonhas passando por aqui. Pamonhas gostosas, pamonhas doces, pamonhas salgadas, rural, suco de milho verde geladinho, bolo de milho verde temperado, uma delícia. Não vendemos gado no saco de jeito nenhum. Venham conferir. Pamonhas, pamonhas, pamonhas. Cidade tem nome, Miguel da Pamonha. Essa é a